como a gente já tinha falado no outro vídeo, tem muita dança e muita música. E nós estamos aqui hoje para aprender uma das músicas muito conhecidas na festa junina, que é Pula Fogueira! Mas primeiro, nós vamos aprender a cantar essa música. E depois nós iremos aprender a dançar. Vamos lá então? Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, pois essa fogueira já queimou o meu amor. De novo. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, pois essa fogueira já queimou o meu amor. Agora nós vamos dançar. Vamos lá? Ufa, tia Jéssica, cansei. Tia Janaína, parece que aqui o clima subiu. Foi a fogueira. Ah, certeza. Galerinha, espero que tenham gostado. Que aproveitem o clima de festa junina. Beijo, beijo. Tchau, tchau. E